O Minuto LFTV News está no ar, trazendo informação de qualidade sobre Lauro de Freitas. A comunidade quilombola de Quingoma recebeu uma ação solidária promovida pelo Corpo de Bombeiros Militar da Bahia. No local, oficiais e voluntários distribuíram picolés, lanches e presentes para as crianças. Desde a última segunda-feira, quatro linhas metropolitanas que ligam Areia Branca, em Lauro de Freitas, Novas Dias d'Ávila e Camaçari a Salvador, têm como final de linha o Terminal do Retiro, ao lado da estação de metrô. A Agerba anunciou que a mudança atende determinação do governo do estado para ampliar a integração das linhas rodoviárias metropolitanas com o sistema metroviário. Com esforços da Salva, em parceria com o Rotary Club, o Parque Ecológico de Vilas do Atlântico foi revitalizado pela Prefeitura de Lauro de Freitas e entregue à população. O objetivo da abertura do equipamento é proporcionar lazer e educação ambiental aos moradores. A esperança é que a manutenção do parque seja contínua, tanto por parte dos frequentadores como do poder público. Com o objetivo de diminuir o custo com água em prédios públicos e gerar uma economia para o governo do estado, a Companhia de Engenharia Hídrica e de Saneamento da Bahia iniciou a perfuração de poços tubulares em Salvador e Lauro de Freitas. Aqui em Lauro, a empresa vai perfurar um poço no Conjunto Pinal, no bairro do Caji. O último programa de 2016 fica por aqui. Eu desejo a você um feliz ano novo, cheio de paz, saúde e realizações. Até semana que vem!